Olha só, gente, agora eu quero falar de uma marca conhecida em todo o Brasil e que está fazendo aniversário, olha só, de 40 anos. Pois é, há 40 anos, seu IN é a vitamina C mais prescrita pelos médicos. E uma data importante assim não pode passar em branco, não é verdade? É por isso que seu IN comemora esses 40 anos de sucesso com uma redução de preços na versão 1 grama efervescente. Isso mesmo, seu IN efervescente 1 grama agora está muito mais barato. É muita economia, gente. Quem faz aniversário é seu IN, mas quem ganha é você. Já para quem prefere a praticidade dos comprimidos, seu IN tem um comprimido de liberação prolongada, que mantém a vitamina C no organismo por mais de 12 horas. Olha que maravilha! E mamães, para seus filhos, a marca ainda conta com seu IN gotas. Pensando especialmente para elas, vem em embalagem PET, que não quebra e é o mais prescrito pelos pediatras. Agora você já sabe, vitamina C para toda a família com 40 anos de tradição é seu IN. A marca mais prescrita pelos médicos. Não use este medicamento em caso de doenças graves dos rins. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. 12 horas, 17 minutos agora, direto da Zona Norte, Monte das Oliveiras. Fala o nosso repórter comunidade, Fred Rocha, as últimas informações. Isso, Amaral. Olha, agora nós estamos aqui em cima de uma ponte sobre o Hip Hap que os moradores adaptaram aqui para ter acesso à casa aqui onde eles moram. E pela situação, a gente já imagina como fica quando chove, né? Exatamente isso que a gente vai fazer. Nós vamos falar aqui com os moradores, olha, que moram na beira aqui desse Hip Hap, que sofrem bastante com isso. A dona Francilene. Dona Francilene está aqui para falar conosco. Dona Francilene, conta pra gente como que é quando chove, alaga isso aqui, como é que é? Aqui fica um rio. Aqui é um precário, situação precária. A gente tem que fazer ponte para poder ter acesso às nossas casas. É, não tem luz, não tem água, a gente tem que fazer improvisar mesmo para poder sobreviver, né? A água entra em casa? Entra. Alaga, fica horrível. Disseram que iam fazer o hip hop, iam indenizar, iam tirar o pessoal daqui, mas nada, só promessas. A senhora já mora há quanto tempo nessa situação? Eu já moro aqui há 3 anos, já vou fazer 3 anos. Morando desse jeito. Muito tempo mesmo vivendo numa situação que as autoridades devem estar atentas à situação, né? Porque você observa, o hip hop existe muito lixo, muito mato, animais, como as pessoas já falaram por aqui, e quando chove, a situação é essa. Vou chamar o repórter cinematográfico Anderson Luiz. Aqui, Anderson Luiz, chega IPTU para vocês, senhora, aqui? Chega IPTU para vocês pagar? Não chegou, porque é gato. O meu é para cá, ó. É, vai parar ali na Pau d'Arco, onde eu moro, né? Não chega IPTU, não chega nada, não tem luz, tudo é gato, tudinho. Eu já tô com 18 anos aí morando, meu processo tá com 7, 8 anos e até agora nada de tirar em nós, porque nós temos na lista para sair, né? O Prozamin até agora, e nós vamos no alagado, nós não temos nada. O que eu tenho na minha casa é uma geladeira velha, porque eu não compro nada porque eu não posso, porque toda vez alaga, né? Ontem alagou. É complicado, muito, muito complicado, Amaral. Muito complicada a situação das pessoas por aqui. Algumas pessoas recebem IPTU, outras não recebem, mas tem uma coisa que é conformidade. Ninguém paga IPTU por aqui porque não tem motivo para pagar, né? Se não tem nenhum serviço, por que que vai pagar IPTU? Será que já tem alguma resposta das autoridades para este problema aí, Amaral Augusto? Olha, boa pergunta, Fred Rocha. Boa pergunta. Eu tô achando aí que daqui a pouco a comunidade vai fazer aquela tal da brincadeira do Charlie. Charlie, você está aí, sabe? Vai pegar um papel como esse meu que está aqui, colocar lá 2 lápis e perguntar. Seminf, você está aí? Márcia Lasmar só pode, porque a situação é de abandono. 12h20, obrigado, Fred, com as informações ao vivo. E Amaral, a gente tem uma resposta da Seminf. A Seminf está dizendo para a gente aqui que já mapeou toda a área lá do Monte das Oliveiras, mas que só pode entrar com a equipe para fazer qualquer tipo de serviço a partir da segunda quinzena do mês de junho, que é quando a chuva dá uma trégua e aí eles podem fazer o serviço, porque você verificou aí que a rua ali não tem nada de asfalto. E ainda Manaus Luz, sobre a reclamação de que não tem luz aí nos postes, a demanda já foi encaminhada para uma equipe da Manaus Luz que irá até o local verificar essa situação.
Com relação ao lixo, a CEMUSP também informou que vai mandar um fiscal ao local para programar a retirada do lixo. É isso que eu acho uma situação muito complicada, porque a gente já está mostrando quais são as condições do lixo. Ao vivo, em tempo real, então a CEMUSP não precisa mais mandar nenhum fiscal. Tem que mandar logo ao carro coletor de lixo, dar um jeito, mas já ir preparada para retirar esse lixo todo ali do Monte das Oliveiras, Amaral. As imagens ao vivo são do repórter cinematográfico Anderson Luiz, que mostra nesse momento para a gente a situação precária de infraestrutura, situação enfrentada diariamente pelos moradores do Monte das Oliveiras, que estão à beira de um igarapé e simplesmente vivem o resultado do abandono. Eles cobram providências. Eu lembro muito bem que esta denúncia que o Fred mostrou pra gente ao vivo é resultado de ligação. Nós recebemos semana passada a ligação do Monte das Oliveiras e o resultado dela está aqui. A nossa equipe ao vivo. E se precisar voltar, vamos retornar e mostrar mais uma vez até que o problema seja resolvido. Ligue e participe. Denuncie. O programa da comunidade está à sua disposição. Fique atento também, ligadinho no que diz Márcia Lasmar. Na última dica de hoje, Marcinha, contigo. Deixa comigo, Amaral, que eu quero falar com você que está aí do outro lado. Já está mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, processos inflamatórios e ajuda a diminuir o risco do desenvolvimento de alguns tipos de câncer. Traz benefícios para o sistema imunológico e ainda ajuda a melhorar a concentração e a memorização. E não é só isso. O ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um pote como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada a mais por isso. Tá esperando o quê, hein? São muitos benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele você pode confiar. Agora você já sabe, só o da Divicon Pharma é o ômega 3 que está assim dando um show, viu? E o ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia. Aproveita e corre pra cá. Vem logo, vem logo. 12h23 pra gente encerrar com samba. O Wendel Pinheiro. Você já apresentou aqui a equipe, não, a banda? Então faça isso quero, rapidamente pra gente encerrar com samba, meu amigo. Baixo, Domi, violão, Silvio Gomes. No pandeiro, Serginho. Tantã, JP, Rafael. Na percussão geral, também tem o nosso amigo Elian, batera, que não tá aqui com a gente hoje. Mas eu deixo um forte abraço a todos. Muito bem. Lembra da gravação do CD no Lapa. Você que tá assistindo, para que você tá fazendo agora e olha pra mim. É sábado, é lá no Lapa, às 10 horas da noite. O Wendel Pinheiro ao vivo, é o nosso primeiro CD. E você vai fazer parte dessa festa. Então tá convidado, sábado no Lapa, o Wendel Pinheiro ao vivo. Agora já pode voltar a fazer o que você tá fazendo, Lucas. Né? Só pra parar, só pro recado aqui. Tô brincando, Wendel. Cara, obrigado pela participação. Obrigado você. Você e toda a banda. Pessoal, obrigado mesmo. Voltem obrigado. Sempre que for necessário pra divulgar sempre, o trabalho de vocês. A gente tem um espaço bacana mais, aqui. Melhores tem trabalhos, agenda de shows além do Lapa? Sim, a gente vai estar hoje lá no Pagodela, na Cervejaria Felite, a partir da meia-noite. Então tá todo mundo Felite convidado, é manda um abraço pra rapaziada lá. Hoje, Pagodela, e sábado, não esquece, sábado a gente tá no Lapa. Você, mais uma vez, o nosso convidado, Wendel Pinheiro, ao vivo no Lapa, sábado. Obrigada, vamos cantar? Gente, obrigada. É o mundo boa girando. Tarde, boa tarde pra você. Vamos amanhã embora. Tem mais 12h24, Wendel Pinheiro, tarde, na tela do Agora. Essa música aqui chama-se É o Mundo Girando. E a galera vai cantar com a gente, que essa música é maravilhosa. Pra quem quiser... Tá. Bom dia, meu amor, levanta agora e vamos passear. Lá fora está um dia lindo pra se amar. Não quero perder tempo longe de você. A gente sofreu tanto pra estar junto, mas o nosso amor venceu todas as barreiras que ele encontrou. Chegou a nossa hora de brindar o amor. Vamos cantar, Manaus! Bom dia, meu amor, levanta agora e vamos passear. Lá fora está um dia lindo pra se amar. Perder tempo longe de você. A gente sofreu tanto pra estar juntos, mas o nosso amor venceu todas as barreiras que ele encontrou. Chegou a nossa hora de brindar o amor. Olha pra cá, olha pra cá. Você sabe que na vida nada vem como a gente quer. Sempre tem alguém pra meter o pé, pra te derrubar, pra te atrasar. Mas calma, relaxa, o mundo gira sobre a luz do sol. Gostoso de verdade, a volta do anzol. Deixa isso pra lá, o tempo vai mostrar. Vou cantar! E quando é de verdade, não tem jeito, vai vencer o amor.
De um jeito ou de outro vai vencer o amor. Se ainda não venceu, então não acabou. Coisa linda! E esse é o meu recado pra você que fica atrasando a vida dos outros, só atrapalhando. Galera de casa, escuta esse barulho aí! É o mundo girando. Quando é de verdade, oh, oh. E quando é de verdade, não tem jeito, vai vencer o amor. Do jeito onde o outro vai vencer o amor. Se ainda não venceu, então não acabou. Coisa linda. E esse é o meu recado pra você que fica atrasando a vida dos outros, só atrapalhando. Escuta esse barulho, é. É o mundo girando. O mundo gira pra mim e pra você. É o mundo girando. E quando é de verdade, canta Manaus. Quando é de verdade, não tem jeito, vai vencer o amor. De um jeito ou de outro vai vencer o amor. De um jeito ou de outro vai vencer o amor. Se ainda não venceu, então não acabou, hein. E esse é o meu recado pra você que vive atrasando a vida dos outros, só atrapalhando. Escuta esse barulho aí. É o mundo girando. O mundo gira pra mim e pra você. É o mundo girando. O amor prevaleça sempre.